Fala pessoal, tudo bem? Vocês já viram isso aqui escrito nos rótulos de alimentos por aí? Hoje vou te explicar por que a indústria adota essas medidas. Bora lá? A presença de termos como tipo na rotulagem de alimentos é um fenômeno intrigante que vai além das nuances linguísticas, envolve aspectos culturais e comerciais. Quando nos deparamos com esses produtos de determinado ingrediente ou prato, entramos em um mundo onde a linguagem se entrelaça com a tradição gastronômica e as estratégias de mercado. É importante compreender que o uso de tipo neste contexto não se refere apenas a uma classificação estrita ou uma indicação de autenticidade. Pelo contrário, ele sugere uma associação, uma tentativa de comunicar ao consumidor uma aproximação com determinado sabor, estilo ou método de preparo tradicionalmente associado a uma região ou cultura específica. Tomemos o exemplo da linguiça calabresa e sua variação. A original, ela é oriunda da região da Calábria, na Itália, e possui características específicas de sabor e preparo, muitas vezes associadas ao uso de temperos como pimenta calabresa. No entanto, quando nos deparamos com a tipo calabresa, não estamos necessariamente adquirindo um produto autêntico da Calábria, mas sim uma interpretação ou uma tentativa de replicar o sabor e a textura da linguiça tradicional. Vamos olhar a tabela nutricional de cada uma. Ao compararmos as duas lado a lado, podemos observar algumas diferenças importantes. Uma delas é que a linguiça calabresa original tem 100% de sua proteína proveniente da carne suína, enquanto a tipo contém proteína de soja, CMS de porco e CMS de frango. Para quem não sabe, o CMS é uma matéria-prima carne de baixo custo, obtida a partir da trituração de partes das carcaças de animais de abate que não são facilmente desossadas, resultando em uma textura pastosa, fina e uniforme. É esse trem aqui, ó. E ambas as linguiças possuem conservantes, mas a tipo há uma quantidade bem maior, como podemos observar. E ambas têm o componente que dá o seu nome, ou seja, a pimenta calabresa. Então, vimos que são produtos praticamente diferentes, né? Mas por que usam esse nome? Em um contexto comercial, a inclusão do termo tipo é uma estratégia para transmitir ao consumidor uma ideia de familiaridade e qualidade. Ao associar o produto a um estilo conhecido e apreciado, os fabricantes podem atrair a atenção do consumidor e gerar uma sensação de confiança. Outro ramo que usa desse recurso é o dos laticínios, onde ocorrem diversas confusões por parte dos clientes, como no caso do iogurte e sua versão mais econômica, a bebida láctea. É fácil se confundir, já que muitas pessoas não prestam atenção aos detalhes, mas as diferenças são enormes. A mais evidente é que o iogurte é feito a partir do leite como base para as culturas, enquanto a bebida láctea é composta por 51% de soro de leite. Ou seja, ela utiliza um subproduto do queijo no lugar do leite, o que a torna mais barata. E o que há de errado com o soro? Nada em particular, mas ele contém menos proteína e tem mais água do que o leite em sua composição. Em queijos também, como o Reino, através de versões tipo Reino. Com isso, reduz os custos de produção, tornando o produto final mais econômico e mais atrativo para os consumidores que buscam preços mais baixos. No entanto, essa redução de custos nem sempre é acompanhada de uma preocupação com a qualidade ou autenticidade do produto. Ingredientes de menor qualidade, como gorduras, proteínas de baixo custo e aditivos, podem ser utilizadas para compensar o sabor e a textura, muitas vezes em detrimento da saúde e do paladar. Um grande exemplo disso é o amido, que quando usado em excesso, pode mascarar a verdadeira composição do produto, reduzindo a quantidade de ingredientes de qualidade e prejudicando a experiência gustativa. Isso cria uma ilusão de valor e economia para o consumidor, enquanto na realidade ele pode estar pagando por um produto de qualidade inferior. Essa estratégia pode ser uma forma de alcançar consumidores mais desfavorecidos economicamente, que buscam opções mais acessíveis, mas que ainda desejam sabores familiares e reconfortantes. No entanto, também levanta questões sobre a ética da indústria alimentícia em relação à saúde e a transparência. Portanto, os consumidores precisam estar cientes das possíveis diferenças entre qualidade e ingredientes em comparação com os produtos autênticos. Isso ressalta a importância da educação alimentar e do acesso a informações nutricionais para que os clientes possam fazer escolhas conscientes e saudáveis, independentemente de sua situação econômica.
E andando pelos mercados, a gente descobre vários produtos que não estão dentro das normas, né? Se a gente for parar para olhar o nome, que são classificados de outra maneira. Por exemplo, a calabresa que eu citei tanto aqui, existem mercados que colocam o nome calabresa mesmo, linguiça calabresa, mas se você olhar a composição, é um produto tipo calabresa. Mas no seu nome tá calabresa, hein? Essa importância, né, de vigiar a rotulagem mesmo. Então, sempre identificar o produto e olhar a sua descrição, seus ingredientes, porque assim a gente consegue comer um alimento de qualidade, né, e não ser enganado. E se a gente notificar essas coisas, tanto para a empresa como para, sei lá, uma outra auditoria, elas vão pagar por isso, porque não é desse jeito, né, não pode ser classificado de outra maneira. E aí, deu para entender? Se sim, peço que curta e se inscreva no canal. Vou deixar um vídeo aqui muito importante sobre o nitrito e nitrato. Esse conservante está presente na linguiça calabresa também. Corre para ver o perigo que você está correndo. E ele também está presente na linguiça toscana. Aqui está o processamento dela, se você quiser ver. Te vejo lá, hein? Um beijo para você e tchau!